Camila, desculpa se eu cheguei atrasada. Não, minha mãe ainda nem chegou. Ela tá atrasada? Pois é. Hoje de manhã, quando ela me trouxe, o carro dela estava ruim. Será que o carro quebrou? Ai, nem me fale, senão ele vai chegar atrasada na aula de balé. E justo na nossa primeira aula. Mas pra mim tudo bem. Como assim, tudo bem? Eu nem queria fazer essas aulas de balé. Você sabe disso. Eu não te falei? Falou, mas eu pensei que você tinha mudado de ideia. Não, só tô indo fazer porque senão eu vou ter que ir pro curso de costura com a minha tia. Costura? Não, ninguém merece. Quem inventou isso? Minha tia. Toda quarta-feira ela fica comigo porque minha mãe trabalha e não quer que eu fique sozinha em casa. É um saco. Minha mãe é igualzinha. Odeio que fique sozinha em casa. Pois é. Quando é que elas vão sacar que a gente é mocinha? Mocinha? Que foi? Mocinha é ridículo. Da antiga pai. Fazer balé também? Não é, não. Sei, sei. Claro que é. Ninguém mais faz balé. Faz dança. Ei, aquela ali trocando o pneu daquele carro, não é sua mãe? Nossa, é mesmo. Coitada. Por isso que ela tava atrasada. Mãe, que ajuda! Ih, parece que a aula de balé hoje dançou. Deixa pra lá. Vamos ajudar minha mãe. Vem!